Vereador, além da explanação feita aqui, vocês estão municiados de documentos, algo palpável nessa toda investigação. O que foi que mais chamou a atenção, ao ponto de ficar, isso é uma aberração, ao ponto de deixar a equipe de campo perplexo com o que colheu? Edinaldo, é uma boa pergunta. E eu vou lhe dizer uma coisa de maneira muito direta. O que mais me impressionou é a cara de pau de algumas pessoas envolvidas nesse processo. Misericórdia. E eu digo ao senhor o seguinte... Sabe o que acontece às vezes, Ednaldo? As pessoas têm aquele entendimento de que talvez Carpina possa ser uma terra sem lei, sem norma, ninguém vai fiscalizar, ninguém vai olhar, ninguém vai se dar o trabalho de vir aqui para estar folheando um processo de licitação. Só que talvez a pessoa que está à frente do Poder Executivo não percebeu que há pessoas nessa casa que têm essa disposição e de fazer isso de maneira responsável. Com consciência, né, de que está cumprindo um serviço público à população, que tem que ter responsabilidade e seriedade naquilo que está fazendo. E aí, às vezes, eu fico olhando alguns processos e eu digo, é muita cara de pau se assinar um documento que não condiz com a realidade, talvez pensando que ninguém vai chegar lá e vai checar. Então, aqui há vereadores, sim, que vai checar, que vai bater na porta das empresas, que vai verificar o que está correto e o que não está, que vai ligar, que vai denunciar, que não tem chance de ser chamado para ser calado com uma proposta financeira que venha a ser motivadora de um silêncio. Então, não há essa condição, não há essa possibilidade disso acontecer. Então, o que a gente torce realmente é para que as pessoas trabalhem com seriedade, não é para que as empresas venham, que forneçam seus materiais, que forneçam seus bens, os seus serviços, dentro da legalidade, para que a isonomia seja garantida, não é para que todas as empresas venham concorrer de maneira igual e que vença melhor, que vença que tiver o melhor preço, né, e que beneficie a população. É isso que se espera. Essa é a primeira parte da investigação. Digo, quanto tempo, e se nesse percurso você chegar a ser intimidado, coagido ou tentado a ser até comprado, na linguagem popular, para acessar a investigação? Não, Edinaldo, na verdade, essa investigação ela começou no mês de fevereiro. Logo no iniciozinho do mandato, quando os primeiros processos começaram a ser iniciados pela gestão. Em nenhum momento eu fui intimidado, não. Nós não podemos afirmar isso. Na verdade, houve uma diligência que nós fizemos, que a gente se viu aí um pouco em situação de ameaça. Mas essa ameaça não partiu da prefeitura, nem de ninguém ligado à administração pública. Foi uma diligência em campo. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, é de que há várias formas de intimidação. Eu acho que uma das formas de intimidação é você chegar e ser destratado, ou de ser feito pouco caso, ou de ser ignorado pelos pedidos que você faz. E se dessa forma a gente puder entender que há uma intimidação, que há um recado para que a gente não avance no trabalho que a gente vem sendo feito, esse recado vem sendo dado diariamente pela gestão do prefeito Manuel Botafogo. Porque a partir do momento que o vereador ele tem a prerrogativa de emitir um documento, e a partir daquele documento ele tem 30 dias para ter um retorno, e passa 30 dias, 60 dias, 90 dias e esse retorno não vem, né, a gente pode entender que isso é uma forma de enfraquecer esse trabalho, de intimidar e de mostrar, talvez, às vezes, a impressão de que quem está à frente da prefeitura está acima da lei, está acima de qualquer outra norma regimental. Então, se a gente puder encarar dessa forma, houve intimidamento e há. Agora, algum tipo de ameaça, algum tipo de explícito de tentar interromper esse trabalho, aí não, a gente não tem como afirmar isso. Tem curso alguma outra investigação? Tem sim. A gente tem recebido informações sobre irregularidades aí, em algumas áreas do município, e aí a gente pretende concluir algumas informações que já chegaram para mandar com esse mesmo nível de detalhamento, de base, para quando a gente realmente for fazer afirmações, faça com mais propriedade do que o que tem hoje. Mas, certamente, muito em breve, nós teremos aí mais informações para passar para a população. Vereador, em relação à merenda escolar, por exemplo, o senhor citou aí alguns itens, a exemplo de leite condensado, goiabada, que o senhor falou até que nem na construção civil a gente tem a oportunidade de ver isso, quando na realidade não é isso que nós estamos vendo nas escolas, principalmente da rede municipal de ensino aqui da cidade de Carpina. Principalmente foi passado para a gente também em nosso programa, no Passando a Limpo, até um calendário
que é divulgado, onde é um calendário que é passado todos os dias lá no nosso programa, onde na realidade não é isso, porque o que nós vemos são escolas que, infelizmente, não têm a merenda escolar, sendo dispensada até as aulas dos alunos em horário mais cedo. Como é que o senhor analisa isso, vereador? Pois é, Sérgio, a gente analisa o seguinte, que o problema da merenda escolar ainda não foi resolvido. Essa licitação que a gente trouxe aqui hoje para análise, né, ela não resolveu o problema de abastecimento de toda a rede municipal. Já há relatos, há denúncias, inclusive, de que há escolas que está faltando esse regular abastecimento de merenda. Né, a gente identificou agora, recentemente, uma publicação de um novo processo de licitação para fornecimento também de merenda escolar. Então, se a gente não tem resposta dos requerimentos que a gente vem apresentando, né, para a prefeitura passar para a gente informações sobre esses contratos, e se a população tem passado para a gente de que há problemas de falta de merenda, a gente só pode entender que há alguma coisa errada aí. Né, e esse algo errado é que nós estamos investigando e o que nós estamos apresentando para a população. Lembrando, Diogo, que o PNAE, desde fevereiro, vem fazendo o depósito das merendas, né? Isso é algo que vem do governo federal. Merenda se trata de algo muito sério para o MEC, é algo que não se pode faltar de forma nenhuma, é um dos princípios norteadores, eu acho, para no Ministério da Educação, essa questão do PNAE, da merenda. E, inclusive, fizemos denúncia na CGU, no Tribunal de Contas, referente àquele período que passamos sem a merenda, que posteriormente surgiu aí a merenda de repente. Né? Existe também um outro processo de licitação que está para ser analisado, que é o de inexigibilidade, que foi feito em relação à agricultura familiar, que também vai ser avaliado com maior atenção. Então, tem várias... E é nessa condução que eu ainda espero que a secretária ela esteja aqui na casa prestando esclarecimentos, porque pode ter até merenda lá no depósito, como recentemente o vereador Neco, ele, como presidente da Comissão de Educação, me levou lá, né? Da presidente da Comissão de Educação aqui da casa, né, Eco da Kombi, né? E aí ele me levou e quando cheguei lá eu realmente pude averiguar que havia merenda naquele momento no depósito, fui muito bem recebida pela secretária Milka, mas mesmo nessa condição, Sérgio, nós sabemos que há ainda o cardápio, né? Ele não vem sendo batido dentro da construção nutricional que é exigida. Vale só fazer um registro, não é objeto da nossa pauta hoje, mas que o prefeito Manuel Botafogo vai passar por um novo julgamento no dia 28 de julho, por irregularidades, por fraude em processo de merenda escolar. Então, mais um motivo para nós estarmos acompanhando de perto esse processo de aquisição de merenda escolar, né, para que a gente possa dar a nossa contribuição nessa fiscalização e evitar que qualquer tipo de prática de corrupção aconteça, não só nessa área de merenda escolar, como qualquer outra área. Senhores, então estamos encerrando aqui. Eu gostaria de agradecer a todos da imprensa, todos que estão nos acompanhando aí pelas redes sociais, todos que estão acompanhando pelos vídeos que estão sendo produzidos, né, e dizer que nós estamos à disposição. O material que está sendo apresentado aqui, ele é público, né, está disponível para todos e o nosso gabinete aqui está à disposição para dar uma cópia desses documentos para que a gente leve para as pessoas a informação do que vem sendo produzido por esta casa. Eu ponho também no meu gabinete à disposição a minha cópia para quem tem o gabinete do vereador Diogo Prado, assim como vai ter o gabinete da vereadora Mano Lapa, com o mesmo documento à disposição para quem quiser se utilizar dele.